Thiago. Olha, eu não consigo voltar mais lá, não. Não, agora. Olha o terminal. Olha só o terminal, como que tá. Olha só, aqui em Joinville, bem no centro da cidade. Eu, tudo, olha só aqui, ó. Os lugares assim, com a chuva, uma chuva meio que fortinha, né? Mas já, agora aqui já ficou tudo legal, ó. Aqui já tá seca a rua. Mas ali, deu perca, que nem fala. Se nós parar aqui, desceria até ali. O que vocês acham? Aqui tem galeria, vai por debaixo das coisas, para aqui, ó. É, gente, é isso daí, tá? Um pequeno vídeo pra vocês aí, bem no Joinville, no centro de Joinville, pra vocês verem, assim, o dia de chuva hoje, né? Que hoje é dia... Que dia que é hoje? 26? Dia 26... Tá, amanhã, né, de 26 de novembro, deu uma pequena chuva. Já foi um motivo já de encher as ruas de Joinville, né? Algumas, né? Ainda bem, só foi algumas. Tá bom? Um abraço, curte, compartilhe.